Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo, dois noobs. Espero que fique bom, tô gravando com a GoPro. Fazer um pequeno review aí do Quickfire TK. Espero que fique boa a filmagem, a luz, a iluminação. Eu tentei gravar uma vez, ficou muito escuro. Ele é um teclado básico, é mecânico básico, acho que é o mais barato que tem no mercado atualmente, aqui no Brasil, no caso. É, ele é iluminado branco. Esse aqui é branco, ele tem acho que na cor vermelha e na cor azul, só que eu até hoje só vi branca. É, aqui rapidinho mostrando ele. Para acender o teclado, ele tem aqui o Function, que é esse botãozinho aqui. O meu já deixei ativado, é só você segurar aqui, ó, segura. Tempão dele desliga. Aí você segura um tempão, ele ativa. Se eu segurar, é só apertar esse, daí aperta isso aqui, ó, F1. Ele apaga inteiro o teclado. F1 acende de volta, F2 para baixar a iluminação, deixar mais baixinho. E F3 para aumentar o nível de luz. F4 é o mod, esse aqui ele fica pulsando. Ele demora muito, ele fica acendendo e apagando. E WSD. E o Numlock, os númerozinhos aqui. Deixa eu deixar full. É, para ativar as flechinhas, que é aqui pra você usar pra jogar corrida, alguns aí usam flechinha pra jogar corrida, ver fotos, coisa, você tem que apertar o Numlock. Aqui ele vira numérico, e vírgula, e você aperta que ele ativa os numéricos e não funciona mais os números, você tem que ativar de volta. É, tem o C-Cedilha aqui, pra quem gosta de usar aí, igual o Logitech não tem, é só apertar isso aqui do lado. Aquele do lado do Eric que ele funcionou sem cedilha. O cabo dele é entrelaçado aqui, isso que é bom, diferente do Logitech. Ó, do Logitech, não sei se vai dar pra ver, que é aquele duro, com plástico só. Atrás dele aqui, ele é todo de metal, emborrachado aí, os pezinhos. Que é o cabinho dele. USB, é da hora, tá ali ligado no meu computador. Acho que só isso que eu tenho pra falar, não. Eu tenho que mostrar aqui. Deixa eu ver se eu consegui tirar aqui. Opa! Vocês vão conseguir ver? Deixa eu desligar a luz. Acho que dá pra ver. Ele é marrom, que é Brown Swift. Que ele faz um barulhinho menor do que o Blue Swift, que é o do Black Widow. Ele é igual esse aqui da Logitech. Deixa eu colocar aqui a tecla. Ó, ele faz um barulho. Esse aqui faz mais barulho ainda que o Logitech. O Logitech ele é mais. Como é que eu posso dizer? Mais leve pra digitar. Esse aqui é muito pesado. Então eu prefiro o Logitech já. E o Black Widow faz muito barulho. Tinha um monte de amigo meu reclamava no Skype por causa do barulho. Bom, é isso. Espero que tenham gostado desse vídeo. Clique em curtir, comenta, favorito, se inscreve no canal e até a próxima.